Salve, salve, terráqueos! Tudo bem com vocês? Hoje, como vocês podem ver, eu estou aqui na minha cozinha, vou fazer um vídeo um pouquinho diferente. Eu tive essa ideia de mudar o formato um pouquinho de alguns vídeos do canal. Evidentemente, a gente vai dar continuidade com os vídeos que a gente já tem, seja vídeos de expedição, seja os vídeos que a gente explica os fenômenos naturais, os conflitos na geopolítica. Mas hoje, especificamente, eu vou passar um cafezinho com vocês, já que hoje nós temos uma efeméride bastante especial, que é, na verdade, 75 anos das bombas de Hiroshima e Nagasaki. Na verdade, 75 anos de Hiroshima. E aí vocês me falam se vocês gostam ou não gostam desse formato, que aí eu posso adicionar mais um vídeo na semana, trocando um dedinho de prosa com vocês sobre alguma efeméride, sobre algum acontecimento importante daquela semana, beleza? Enfim, ao longo desse cafezinho aqui, a gente vai trocando ideia. Bom, e como hoje eu já dei o spoiler e também o próprio título é um baita spoiler, a gente completa 75 anos do bombardeio à cidade de Hiroshima. Deixa eu até baixar um pouquinho aqui, porque senão não vai dar tempo, não. Esse bombardeio foi muito importante a partir do bombardeiro B-29, chamado Enola Gay, diga de passagem, né? E aí ele despejou a Little Boy, a bomba Little Boy, em direção à cidade de Hiroshima. 3 dias depois, nós tivemos o bombardeiro B-29, chamado de Boxcar, e despejou a Fat Man na cidade de Nagasaki. O alvo inicial não seria Nagasaki, seria um distrito chamado Kokura, mas as condições de nuvens e fumaça acabaram realocando o alvo para Nagasaki. Inclusive, pessoal, só vou interromper aqui rapidinho, porque eu achei esse site bem interessante e ele consegue fazer uma projeção. Se você lançasse, por exemplo, a Little Boy em São Paulo, como eu tô colocando para vocês na tela aí agora, e se vocês lançassem a Fat Man lá no Rio de Janeiro, e aí você consegue ver essa projeção. Enfim, vou deixar o site aqui na descrição se você quiser olhar qual seria a projeção para sua cidade, por aí vai. Tá na descrição desse vídeo aqui, beleza? E nesse contexto todo, vale lembrar que no dia 10 de março de 1945, ocorreu também um ataque muito importante dos americanos, um bombardeio muito importante dos americanos na cidade de Tóquio, na capital japonesa. Esse bombardeio, que diga de passagem, foi considerado como um dos mais mortíferos da história, matou cerca aí de 100 mil japoneses e é considerado como um bombardeio que faria com que os japoneses desistissem da guerra, desistissem do conflito, só que os japoneses resistiram. Inclusive, tem uma história muito maluca sobre esse bombardeio, que é com a bomba incendiária Napalm M69. E eles utilizaram essa bomba, já que era uma bomba incendiária, uma vez que as casas no Japão e em Tóquio eram predominantemente construídas com madeira. E isso detonou a cidade, mas detonou a cidade mesmo. Essas bombas, inclusive, foram apelidadas de Tóquio Calling Cards. E aí surge uma dúvida, meus caros. Se eventualmente Estados Unidos tivesse perdido a Segunda Guerra Mundial, será que os grandes responsáveis por esse bombardeio seriam taxados como criminosos de guerra? Pois é, fica a dúvida para você aí. E mais uma coisa legal é pensar no marketing da parada, né? Nessa estrutura de propaganda, nessas máquinas de propaganda, e que faria até o Érico Rocha sentir inveja. Existe possibilidade. Já que a União Soviética, em 1945, toca o terror em Berlim e assim mostra que é super embaçada para o planeta Terra. E aí Estados Unidos, evidentemente, precisava fazer um contraponto e também mostrar o seu poderio e a sua potência belicosa, né? Vamos dizer assim. É tipo como se fosse o Cristiano Ronaldo e o Messi disputando bola de ouro todos os anos, sacou? Com a diferença que o Cristiano Ronaldo vence mais, né? Ah, quero os dois, ok. É o que acontece primeiro. Uma outra discussão super legal, tô pegando um alecrimzinho aqui, gente, que o alecrim no café dá um gostinho bem especial, tá? Então, eu recomendo bastante que vocês
coloquem, experimentem, tá? E aí, se você gostar, você me dá um toque depois. Fala, não, Vitinho, tava legal mesmo. Mas, enfim, uma outra discussão super legal é em relação ao uso desproporcional de força, né? Nesse sentido da utilização das armas nucleares por parte dos Estados Unidos. Einstein deve ter revirado, assim, deve ter ficado super triste de ver o Projeto Manhattan ter se desdobrado em tamanha crueldade, né? Mas o grande lance é que muito se discute essa falta de proporcionalidade e se isso poderia ser considerado como um ato terrorista. Tradicionalmente, quando a gente vai trabalhar em um contexto de aula, alguma coisa sobre terrorismo, a gente sempre pega as conceituações internacionais, né? E aí entra CIA, FBI, e todas essas conceituações também abordam o uso desproporcional de força, tentando coagir um governo, uma população civil e por aí vai. Eu não vou adentrar nisso para não fugir da aula. Mas será que isso poderia ser considerado como terrorismo de Estado ou não? Será que Truman, contrariando o recentemente falecido Roosevelt, né? Será que o Truman, quando apoiou e quando decidiu apoiar a decisão de lançar a Fat Man e a Little Boy em Hiroshima e Nagasaki, será que ele não pode ser considerado como um genocida por isso? Essa questão é uma questão bem interessante para a gente analisar. E, inclusive, vale a pena, deixei na descrição aqui alguns links para vocês acessarem. Tem um camarada que é muito maluco, porque o caso dele é muito interessante. Ele estava em Hiroshima na primeira bomba, né, com a Little Boy, e depois ele fugiu para Nagasaki. E aí ele também sobreviveu tanto a Hiroshima quanto a Nagasaki. E eu deixei a reportagem com ele aqui embaixo na descrição desse vídeo. E aproveitando essa deixa da descrição do vídeo, eu deixei dois filmes do Clint Eastwood. Sobre o primeiro, sobre a visão japonesa do conflito, né? Iwo Jima, as cartas de Iwo Jima, e também a conquista da honra, já uma visão um pouco mais americanizada desse processo todo. E uma outra coisa que eu acho muito maluco, gente, porque assim, é a discussão que muita gente faz em relação à questão ética do processo, sabe? Uma vez que algumas pessoas entendem que é interessante, pois as pessoas não sofrem, né? Deixa eu até desligar aqui. As pessoas não sofrem por terem morrido em função de uma bomba nuclear. Mas, por outro lado, tem outras pessoas que argumentam, e evidentemente faz muito mais sentido, de pensar justamente nessa desproporcionalidade da coisa e da falta de condições que essa população teve de se defender. E por isso que, até eticamente, pensar na utilização dessas bombas nucleares é bem interessante para a gente nesse contexto, né? E aí, já aproveitar que nós estamos caminhando aqui para o finalzinho do nosso vídeo, eu queria primeiro perguntar se tem alguém aqui que tem familiar que vai prestar vestibular. Porque se você conhece alguém que vai prestar vestibular e os principais concursos do país, enfim, vale muito a pena você conhecer a nossa plataforma, a plataforma de videoaulas do Terra Negra. Nós temos uma plataforma de ciências humanas, uma plataforma super completa. Então apresente para o seu familiar ou até mesmo se você eventualmente tiver esse interesse em relação aos concursos e vestibulares. Eu falo isso porque o nosso canal aqui do Terra Negra é um canal não focado apenas em vestibulares e pré-vestibulandos, tá? O nosso canal é bastante focado no público geral, tanto é que a média de idade do nosso canal não é a mesma faixa etária de pré-vestibulandos, tá bom? E, por fim, eu queria pegar aqui um queijinho pra gente comemorar que esse vídeo, e eu gostei bastante de fazer um vídeo com vocês passando um cafezinho diário, mas vou deixar aqui a recomendação primeiro, um bom queijinho mineiro aqui, ó. Deixa eu ver se o foco pega aqui, ó. Aí, ó, agora sim, um bom queijinho mineiro e passar esse café tomando na canequinha de Jerusalém. Mas vou deixar aqui na parte esquerda do seu vídeo um vídeo recente que a gente fez sobre o TikTok sendo proibido na Índia, aproveitar que existe essa discussão bem recente. E na parte
na outra parte do seu vídeo, eu vou deixar um vídeo sobre o K-pop e a indústria cultural. Beleza? Muito obrigado por você ter ficado aqui até aqui. Um grande abraço e tchau, tchau.